Olha a tabela, dá um salto pra quadra, é uma jogada. Enterra essa bola, mostra pra rapaziada que vocês chegaram não pra brincadeira. Joga a bola na cesta e pode vir comemorar. Então, bola no chão, bola na rede. O seu adversário colocado entre paredes. Ei, vocês estão preparados porque nós estamos chegando. Pode vir os adversários. Olha a tabela, olha o salto pra quadra, é uma jogada.